Pessoal, vamos para mais um vídeo. A gente está com o Fox. Esse Fox ele é 2007 8 1.6 do Thiago. O que a gente vai fazer nele? Vamos arrumar, recondicionar a caixa de direção dele, que está com barulho. E vamos trocar o cavalete também da válvula termostática que está vazando. E depois trocar o filtro e higienizar o ar-condicionado. Limpeza do sistema de arrefecimento, porque está trocando o cavalete, mais adição de 3 litros de aditivo concentrado. Vai sair, vai dando sequência aqui. Assim que tiver uma posição, a gente já está desmontando aqui o cavalete. Assim que tiver uma posição, a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, aqui já removemos o cavalete. Ele vai aqui, né? E tem o tubo que vai lá por trás. E aqui está a peça velha. E aqui a peça nova. Então ele vai dando sequência aqui. Vamos já efetuar a montagem e remover a caixa de direção. A gente já retorna. Pessoal, voltando aqui com o Fox, ó, já trocamos a caixa. Infelizmente eu não consegui filmar antes. Mas ó, a caixa que a gente já trocou. Vocês podem ver aqui, é meio ruim de filmar aqui. Mas a caixa já está aqui substituída. A gente recondicionou, né, a caixa dele. Coifa nova, braçadeira tudo novinho. Então é isso. Vai dando continuidade aqui. Vamos testar ele agora e depois alinhar, né? Precisa alinhar. Vamos dar ele para o alinhamento. Se tiver a posição, ele já retorna. Já trocamos também o líquido de arrefecimento dele, viu? Já trocamos, pusemos para funcionar, já ligou a ventoinha. Agora é só alinhamento. Pessoal, aqui do Fox, ó, a gente já está fazendo higienização. Meia hora ali, já trocamos o filtro também de cabine. É isso aí. A gente vai ver como fica e depois mandar alinhar. Pessoal, para finalizar o vídeo do Fox, perfeito, alinhou, testamos. Não tem nenhum barulho. A gente trocou a mais a bieleta. Tinha um barulhinho na bieleta, a gente trocou. O cliente autorizou. É isso aí, nós já entregamos o carro, ficou perfeito. Garantia tudo certinho. Caixa 6 meses de garantia. Peça e mão de obra. É isso aí, quem gostou dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.